Olá, divinos e divinas, tudo bem com vocês? Tudo certinho? Bem? O vídeo de hoje é para estar falando sobre a umectação que eu fiz no, nos cabelos, que foi com um óleo de algodão 100% vegetal, que é esse aqui, ó. Esse aqui me foi enviado pela Flávia Silva Cosméticos e Óleos Vegetais, tá? O link da lojinha lá no Facebook, é uma loja lá no Facebook, tá? Um grupo no Facebook onde ela comercializa os óleos vegetais. Eu vou deixar o link aqui embaixo. Tá? E ela me enviou essa amostra de óleo de algodão para estar testando, né? Eu anotei algumas coisinhas aqui. O óleo de algodão, ele é retirado da matéria-prima do algodão, óbvio. Pensado a frio e filtrado, né? Daí que sai o óleo de algodão. É um óleo carregado, ele serve para diluir os outros óleos essenciais, né? Qualquer hora dessa eu vou estar falando sobre esse negócio de óleos carregadores e óleos essenciais. Óleo carregado, né? Óleo carregador, né? Serve para diluir os óleos essenciais, tá? Eu vou estar fazendo um novo vídeo em breve falando sobre os óleos carregadores e os óleos essenciais, tá? Os carregadores servem para diluir os essenciais, que são um pouco mais, né, espessos, mais concentrados, digamos assim, tá? O óleo de algodão é rico em vitamina E, é antioxidante natural, gente. Na pele, ele previne e diminui rugas e marcas de expressão. Óbvio que eu também já estou usando na pele. Nos cabelos também é antioxidante, melhora o ressecamento, hidrata, dá brilho, tá? Qual a forma que eu usei ele? Eu sempre faço as minhas umectações como umectação noturna, tá? Eu sempre faço umectação noturna, que eu acho que é que funciona melhor no meu cabelo, né? Já fiz umectação de passar 2, 3 horas, mas não, o efeito não foi como não fez um efeito tão legal, tão bom quanto quando eu faço a umectação noturna. Então, o que eu faço? Eu lavo meus cabelos, né? Tem gente que aplica com cabelo sujo ou com cabelo limpo. A pedido, aconselho mesmo da Flávia Silva, ela falou que é muito melhor você fazer a umectação com cabelo limpo, tá? Limpo. Absorve melhor as vitaminas, os nutrientes, enfim. Então, o que eu faço? Eu lavo os cabelos normalmente com shampoo. Não condiciono, lavo só com shampoo, tá? Lavo duas vezes com shampoo, né? Deixo secar, né? Quando você lava com shampoo, não condiciona, porque é pra ele ficar com as cutículas bem abertas, tá? Não condiciono, como eu já falei. Espero o cabelo secar ou seco com o secador, enfim. Com o cabelo já seco, eu faço a aplicação do óleo em todo o meu cabelo, mecha por mecha, massageando, né? Enluvando um pouquinho, tá? Preno e vou dormir, só retiro no outro dia, né? No outro dia eu acordo, logo vou lavar, ou enfim, no outro dia à tarde, enfim. Já tem vídeo aqui no canal, eu vou deixar aqui em cima o vídeo mostrando como eu retiro a umectação dos meus cabelos de uma forma que ele não fique pesado, não fique com aspecto oleoso, tá? Que ele fique bem soltinho, tá? Eu vou deixar aqui em cima para vocês conferirem, tá? Lavo normalmente o cabelo com shampoo e condiciono após, tá? Fiz isso ontem, né, com o óleo de algodão, tá? O resultado foi maravilhoso. Meu cabelo se dá muito bem com umectação, gente. Muito, muito bem. Eu amo fazer umectação no meu cabelo, tá? Você pode usar uma forma de nutrição também. Você pode colocar um pouquinho na sua máscara capilar, se você não faz umectação ou não gosta de fazer umectação, mas quer fazer o uso do óleo, coloca um pouquinho dentro da máscara de hidratação ou da sua máscara de nutrição, aplica nos cabelos, deixa um pouquinho, depois você enxágua só um pouquinho, tá, gente? Senão vai ficar muito, muito oleoso, tá? E assim, eu amo umectação, gente. Meu cabelo ama umectação, ele fica super brilhoso, ó. Tá vendo? As pontas. Né, o pessoal fala, ah, você nunca se queixa de pontas espigadas ou pontas secas. Eu raramente já tive problemas com pontas espigadas ou pontas secas, gente, sério. Porque eu sempre faço umectação, eu sempre uso Bepantol pomada, né, nas pontas do cabelo, né. Então, assim, eu tô sempre fazendo umectação no meu cabelo, é o que realmente resolve contra esse negócio de ressecamento, de ponta espigada, ainda mais pra gente que usa Enê, mesmo não levando Enê pras pontas, mas sempre fica, não adianta. Então, assim, eu
Amo, amo, amo de paixão umectação e o resultado do óleo de algodão. Eu amei, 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 gente. Ó, foi muito, muito, muito bom. Mais um óleo lá da Flávia Silva Cosméticos e Óleos Vegetais, né? O link vai ficar aqui embaixo no box de informações para você ir lá acessar. Faz o login lá no seu Facebook e vai lá acessar a página lá, sem compromisso, vai dar uma olhada, você vai ver a infinidade de óleos que a Flávia comercializa lá no grupo. Manteigas vegetais, também manteiga de karité com manteiga de sei lá o quê, manteiga de não sei o quê com óleo não sei da. Gente, é muita coisa legal lá. Então o link tá aqui embaixo, você acessa lá, tá? Eu acho que ela vende essa aqui, se não me engano, acho que é, se não me engano, não, é a porção de 100 ml. Tá, e é bastante, tá, gente? Ó, eu usei metade do vidro no meu cabelo. Tá, e ficou bem umedecido com óleo. Tá, então assim, 100 ml. Ah, você fala, ah, mas só 100 ml, gente? Dá pra mais uma aplicação aqui, ou se duvidar, até mais. Mas enfim, rende bastante, né? E como eu sempre falo, os óleos da Flávia Silva têm, eles são, vêm todos com prazo de validade, ó. Tá? Tudo certinho, prazo de validade, ó. Tá? Vem o nome do responsável técnico. O desse óleo aqui é o senhor Lorival Ferreira, né? Tem o CRQ dele, tudo certinho aqui, bonitinho, tá? Então, tem procedência, você sabe da onde está saindo esse óleo, você sabe quem é o responsável técnico por esse óleo, não é qualquer óleo que você compra e não sabe a procedência. Os óleos da Flávia têm procedência, têm prazo de validade e isso é muito importante, né? E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado da umectação. Vou mostrar mais um pouquinho do cabelo pra vocês, ó. Eu amei, tô usando na pele também. Ainda não dá pra falar muita coisa na pele, porque é a primeira semana que eu tô usando ele na pele. Mas pode ser que eu já tô gostando, tá? Ele não é aquele óleo que ele. Eu uso durante a noite, então a noite toda a pele vai absorvendo, vai dando um efeito bem legal. Não dá pra falar muito ainda, mas eu tô gostando bastante, tá? Se você gostou do vídeo, já sabe, clique em gostei para me ajudar na divulgação do vídeo, né? Se não é inscrito no canal, se inscreva, né? Caiu aí de paraquedas, clicou ali numa doida que tava ali, caiu aqui, se inscreva no canal, tá bom? Compartilhe aí nas suas redes sociais, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!